Assim ficam as árvores no outono aqui no norte dos Estados Unidos. Olha que coisa mais linda. É uma das estações mais lindas. Outono e primavera. Olha o chão, como que fica. Aqui é colorido. Em cima. Olha que lindo esse tom de amarelo. Ai, gosto desse barulhinho. Folha seca, colorida. Tão lindas para tirar foto. Eu tenho várias fotos tiradas aqui, essas folhagens coloridas, tão lindas. Já esse lado da árvore ficou um pouco avermelhado, que coisa linda. Estou vendo que ainda tem algumas verdes. Dá um contraste muito bonito. Muito bonito, olha só. Verde com amarelo e vermelhas. Coisa mais linda.
aqui dourados. Olha que lindas essas douradas. Essas árvores com uma coloração dourada. Deixa eu dar uma volta assim. As pessoas estacionam ali, tem muita gente tirar foto. Essas árvores tem por todo lado, né? Mas quando tá assim, todas juntas, fica bem bonito, ficam lindas. Encanto, olha só, essas aqui são bem amareladas, olha. Acho bonito o chão também, olha só como que fica forrado. Cada uma mais linda que a outra. Olha a clarinha avermelhada, que coisa linda. Quanto mais frio fica, elas vão mudando a cor e caindo também, né? Diferente também. Isso aqui já caiu bastante, olha. Uma semana a mais ela vai estar sem folha nenhuma. Olha o barulho das folhas. Fico encantada com essas folhas no chão. São tão bonitas quanto as que estão nos pés das árvores. Olha que colorido lindo. Muita gente vem tirar fotos. Olha, essa aqui já caiu quase tudo, olha. Tem esses pinheiros. Os pinheiros, eles ficam verdes o ano todo. Que lindo, deixa eu olhar de baixo para cima, no canto.
Ok, pessoal, esse é o vídeo de hoje, mostrando o colorido das árvores aqui dos Estados Unidos no outono.